Aqui é a plantinha linda, pessoal. Os pezinhos de pau ali ficou seco, seco. Muito linda as plantinhas. O jardim aqui é muitas plantas, né? Aqui é na casa da minha irmã, ela gosta de uma planta danada. Aqui era um pé de maracujá que tinha aqui, ó. Pé de maracujá que tinha aqui aí secou. Acho que eles vão arrancar depois. É normal ali em casa, ali tem a igrejinha, ó. Né, Cinezinho? Cinezinho aí, pessoal. Bora, Cinezinho. Eita, tu botar aí, cai lá dentro. Olha a igreja aí. Casinha de taipa aqui, foi pai que fez ela. E eles, assim, e vendeu pra outra pessoa e já vendi para meu cunhado já. Agora é a parede reforçada. Paredona aqui. Olha a grossura dessa parede de taipa. Eu nunca morei aqui não. Quando ele fez essa casa, já era casado, já tinha minha casa já. Pedi a todos vocês aí que deixa aquele joinha. Mostrando pra vocês aqui um pouco da casinha aqui de que era do meu pai aqui. Aí, Gilmar, nosso Nordeste, já viu aí. Gilmar andou por aqui, né? Já, Gilmar? Já viu essa casinha aqui. Aí derrubaram ela pra. Acho que aí construir outra depois, não sei, né? Também. E vão construir outra. Vou subir mais você até lá em cima. Foi um videozinho bem curtinho aqui pra mostrar pra você. Olha como é a casa de minha irmã aí, ó. De frente. Que é a planta. Muitas plantas, né? Aqui é uma casinha taipa, que é do meu irmão. Essas casas de taipa é bem seguro, viu? Ó. Casinha taipa. Bora, Cinezinho, pra casa. Cinezinho aí, ó. Deu joinha aí pro povo. Eita. Que é balda aí, tambor. Gato Silva. Cachorrinho aí. Na câmera tá ligada. A máquina tá ligada. Ali fica a minha casa, bem ali. Onde tá esse carro verde ali? É a casa da minha sogra. Só que eu encosto o carro ali porque lá em casa não cabe não na garagem. Aí eu ando. Eu coloco ali. Vamos subindo aqui pra casa. Vocês vão conhecer agora onde é a frente da minha casinha. Eu moro aqui, fica a minha sogra. E aqui fica meu carambete. Carlila. E a minha é essa. A minha aqui, ó. Casinha é a minha. O meu barraquinho que eu fico. Cinezinha já tá aqui. Sentado, olhando. E aqui é a casa da Dona Maria. Casa da minha sogra aí. Vamos aí. Eu vi um lá de baixo, daqui lá.